Agora a gente vai mostrar as botinhas e as roupitas que a Shoema se apresenta. A senhora mostra pra gente? Mostra. Pronto. Vamos lá, então? Vamos. Vem com a gente. Também está aqui ao meu lado, conversar um pouquinho com você, Shoema. Me conta, desde quando você faz esse personagem? Foi assim, por volta do ano 2000 que eu comecei a frequentar os bailes em Santarém, que sempre eu morei aqui no interior, aqui na região do Jacamim. E sempre eu gostei de usar botas, gostei de usar saia, eu me inspirava no estilo lambada. Mas aí a Shoema estava, a banda Calypso estava no auge. E aí veio um show em Santarém, que era a banda Calypso e o Prestor, a banda Swing Legal. Aí me chamaram para me dançar lá, porque eu tava dançando de bota e jogando cabelo, que sempre é o que eu faço. Aí começaram a me chamar pelo nome artístico de Shoema Show. Foi dando certo, daí você começou a se apresentar, então, a partir daí? Sempre, também, eu sempre sou convidado a fazer propagandas em lojas. E fazer propagandas em comércios e fazer participações em shows também. Fazendo alegria, então, de quem contrata você. Isso. Participo também de um projeto Dia das Crianças. Aliás, a gente já vai se organizar para promover esse evento que reúne várias crianças carentes aqui da nossa região. Olha só, e observando, ela está toda no estilo, viu, gente? Olha só que maravilha, né? A Shoema dando um show. E olha só, agora a gente vai mostrar, vou falar um pouquinho aqui com a Dona Maria, ela vai mostrar as roupas que a senhora confecciona para a Shoema, não é isso, Dona Maria? Só um beijinho gostosinho de arrepiar. O que você tá mexendo, Maricota? Olha o que eu achei no guarda-roupa da Shoema Show. Uma roupita da Mamãe Noel. Olha que bacana, né? Tu te apresenta como Mamãe Noel? Sempre eu me apresento. Aliás, já fui convidado até pro Mojuí dos Campos, pra área lá de região de Mojuí dos Campos, pra me apresentar e levar alegria à criançada. E... posso mexer no outro? Pode sim. Olha só. Pelo amor de Deus, mano. Como é que a outra consegue ficar aqui em cima? Shoema, me explica, mano. Tu já dançaste em cima desse trem aqui, mano? Pelo amor de Deus. Já. E, aliás, já tem um catálogo novo que eu já vou pedir dessas botas. Eu gosto principalmente de cano alto, gente. Depois tu vai me ensinar a jogar o cabelo, tá? Agora, gente, posso fazer um pedido, Lira? Eu vou fazer um pedido pra Shoema Show. Pra você me ensinar a jogar o cabelo e fazer o passo que você sabe muito bem. Pode ser? Vamos dançar, então? Vamos dar uma dançada? Ela vai ensinar a gente a jogar o cabelo. Vem com a gente, que agora que a gente vai fazer esse ensaio, meu amor. Ai, meu Deus. Shoema, mano, vem cá, mano. Olha, mano, como é que nós vamos ensaiar? Que tem uma onça ali na área da tua casa, mano. Uma onça? Olha lá, mano. Não, Maricota, não é uma onça, não. Será, mano? Não pode chegar pra perto. Ai, meu Deus, é uma onça, mano. Não é, é um enfeite que eu coloco no meu quarto. Ah, é um boneco! E eu pensando que era de verdade? Não, eu tenho a pantera, tenho ela, que é a onça. Legal, eu me assustei, eu pensava que era de verdade. Já pensaste a onça correndo atrás da gente? E as pessoas se enganam, a pessoa pensa, olha, tem uma onça no quarto da Shoema. Não é, gente, ali no meu quarto só tem bota, sainha, de verdade, só é eu mesmo, ela é falsificada. Tchau.
pode fazer tudo outra vez. Fiquei à vontade pra rodar e pra girar no salão. E essa dança vai mexer com você e com o seu coração. Não para não, vem cá, me dá a tua mão, quero que sinta toda essa emoção. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar. Isso e muito mais você só vai encontrar no Pará. Não para não, vem cá, me dá a tua mão, quero que sinta toda essa emoção. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar. Isso e muito mais você só vai encontrar no Pará. Chega pra cá, eu